Gente, são 5h27 da manhã. Eu tenho aula 7h30. Tá vendo? Eu nem me arrumei direito porque eu acordei agora. E eu só tenho mais uma hora com vocês. Eu queria mostrar uma coisa bem interessante pra vocês. Vocês vão surtar. Meu cachorrinho. O cachorrinho ele é muito fofo, gente. O nome dele é Apolo. Esse nome de avião. Porque ele voa muito. Mentira, gente. Ele é muito brincalhão. Ele corre bastante. Ele gosta de se olhar no espelho, como tá se olhando agora. Ele acha ele muito gato. E ó, gente, ele é um tchau. Ó, gente, eu li na internet que o focinho dele é comprado de um leão. Não é um pouco ruim de gravar porque eu tô com câmera frontal. Ó, ele é fofo. De vez em quando ele quer subir na minha cama, só que ele não consegue pular. Aí eu levo ele pra minha cama. Ele tá se perguntando: você é doida? Sai pelo, isso aqui não sai pelo. Ó, não sai pelo. Sai pelo nenhum. Pelo nenhum. Não sai pelo nenhum. E a gente, essa era uma novidade tão importante pra vocês. E obrigado por assistir meus vídeos. Deixe seu like. Compartilhe com seus amigos. Se inscrevam. Toque no sininho para as notificações quando eu mandar vídeos novos. E tchau!